Isso nós estamos falando de 90. Não dá para entender esse negócio, porque... O negócio é o seguinte. E aí, galera? Estamos aqui na mesa. É o sábado da discórdia. Ah. Presentes na mesa aqui, Ronaldinho, Rock, Cezinha, Rafa e Xandão. Se somar a quilometragem desses senhores aqui, eu acho que dá para ir até Santos. Dá Serra Azul e de volta. Serra Azul e de volta. Lançaremos em breve o bottom. Fui ao Serra Azul. Serra Azul, mais um. Vou colocar o bottom. É isso, é boa, cara. Então é o seguinte. Nós estamos aqui, deixa eu pôr essa câmera aqui para ficar mais bonitinho aqui. Tá todo mundo bonito? Ó, só para avisar, a Dani está aqui atrás das câmeras, ela não quer aparecer. Não, não quer, por gentileza. E não faço nenhuma pergunta a ela, nada. Que ela não vai responder. Não filmar ela nesse momento, por exemplo, é para ela ficar roxa lá. E ela tá se recuperando, ganhou de fat boy, tá se recuperando aí. Ai, meu Deus do céu. O negócio é ó, a gente tá nessa mesa aqui, várias câmeras, porque os convidados são internacionais, então merece, né, cara, uma viadagem maior. Uma viadagem maior. E o assunto que eu vou colocar na mesa, primeiro, alguém vai falar, o Cezinha, alguém vai falar mal de Harley Davidson aqui? Eu acho que não tem porquê, tem Xandão. Eu acho que deixar as coisas bem claras, né? Por democracia. Dá para entender isso aí, ó. Equação, tá previsto o direito penal. Eu não vou falar de nada, não. Eu me abstenho. Eu amo Harley. No seu caso, eu amo Harley. Vai ser homofobia. Ele vai vender a BM e vai até comprar uma Harley. Amanhã. Amanhã já vou comprar a sua. Tem espaço lá. Não, já compra lá. Shakira vai comprar. Eu queria aproveitar que vocês estão aqui, que são pessoas viajadas e tudo, para contar um pouco da vida. Vai, pelo amor de Deus, cara. Vocês viajaram bastante, vocês viajaram por um monte de lugar. Qual que é, assim, a sensação de estar num... Às vezes a gente fala, pô, tem cara que planeja viagem pra caramba e faz o roteiro. Qual que é de cada um de vocês, assim? Ah, vamos fazer um rolê. Como é que vai? Como é que vai? Atrás do Ronaldinho. Na realidade é o seguinte, das viagens nós fizemos, esse cara, a Rota 66, ele fez com perfeição. Ele não dormia, a gente chegava na cidade, ele ia pro quarto, ficava no computador e... Levantando as atrações que tinham naquele roteiro do outro dia. A gente chegava e ia beber, ele pegava o computador e via naquele trecho, além daquelas do mapa, as... Outra alternativa. Às vezes saindo da rota, quanto a plano, a gente sempre foi de fazer bastante plano, né? Tipo, saindo, antes de sair do Brasil, vocês já estavam com meio planificado o roteiro de vocês. Praticamente... A nossa ideia era, ia pegar a moto de Natal e devolver de Natal. Pegar em Chicago e devolver em Los Angeles. Ia ter 12 dias essa brincadeira. O que tivesse desse meio era lucro. Então não tinha uma meta diária de quilômetros, por exemplo. Então... Se não tem nada pra fazer, você roda o dia inteiro. Você tem coisa pra fazer, você roda 20 km num dia. Nem reservamos hotel justamente pra ficar livre. Não precisa, Estados Unidos não precisa. Os caras é um hotelzinho lá na beira da estrada servia pra gente. Né? $50 por duas pessoas. É barato lá, né? É barato. Então, a ideia era ir na fábrica e no museu. Só que a gente atrasou. E chegamos no museu, a tiazinha falou, meu, o ônibus que leva pra fábrica já partiu. Então eu sinto muito. Então tá bom, vou ficar no museu. Eu já conhecia a Harley de outras vezes. Aí fizeram o quê? Eu conversei com a tiazinha, expliquei a situação, ela falou, olha, já que vocês perderam a fábrica, tem a dos motores da Harley Davidson, tem a fábrica de cerveja da Miller, vocês querem conhecer lá, fazer um tour? Na hora! A galera nem gosta de cerveja. Eu realmente achei que eles não iam gostar. E ainda bem que fomos de van. Ainda bem que fomos de van. Uma rodada que não parava. Mas viu, alguém lembra como voltou de lá? Eu dirigi. Ele não bebe. Eu bebo menos que a galera. E eu... Na rua da polícia, aí não bebemos, né? Eu falei que ia falar de Harley, mas lembrando, senhores, o Museu da Harley, 1926, a Harley tentou imitar o motor box e não teve capacidade. Só pra lembrar, eu tô metendo pau na Harley, pelo amor de Deus, gente. Só pra lembrar, tá lá no Museu da Harley, o motor box. Eu nunca vi uma BMW com 500 mil quilômetros rodando em estrada. Não existe. Não, porque a Harley vai de carretinha. Nunca verá. Porque vai de carretinha, porque nunca verá. E aí vocês pararam lá e de lá de Milwaukee vocês pegaram as motos? Aí a gente voltou para Chicago, pegamos as motos. Uhum. A gente pegou 10 Eletras 0 km. Zero? Quando eu falar que era zero, ela tinha lá no painel 5 milhas, 6 milhas. Porque o cara empurrou ali. É. E aí saímos de lá e boa. Aí saímos quebrando. Aí fomos mudar de Missouri para St. Louis e fomos descendo. Mas só abrir um parênteses aqui. Então, vocês pegaram 5 Eletras, 10 Eletras zerada, e o Rafa foi de Eletra. Óbvio. Ah. Não, se vai partir desse princípio, eu vou me retirar. Você vai contar isso, né? Você vai falar isso, você é polícia. Não conta isso. Você tá armado, eu vou ficar quieto, mas tudo bem. Pensa no sujeito feliz. Chorava. Virou criança. Feliz. Chorava por todos os orifícios que tinha. Todos. Sobrou um. Olha a foto da felicidade. E aí começou o rolezão. Foi. E aí é coisa sem planejamento, assim, vocês sabiam de onde vocês saíam e para onde ia chegar. Aí o que acontecesse no caminho, vamos dormir aqui, não vamos, vamos lá. Eu tinha um mapa que eu tinha comprado da outra vez, que deixava os trechinhos mais importantes da Rota 66. Nos Estados Unidos é o seguinte, o americano, de uma forma geral, o cara é bom pra caramba em turismo, né, meu? Então aqui nessa esquininha aqui, o Billy the Kid atirou não sei quem, aí virou um museuzinho. A gente foi no Museu do Arame Farpado. Caraca, velho, museu não. Então assim, tudo é um museuzinho, um boteco, um lugar. Pra gente que a gente foi educado pela televisão, não adianta. Então você chega numa cidadezinha, você fala, pô, você assistiu o filme Os Dois Malucos lá, Easy Rider? Aí você vê lá o gigante, pô, o gigante aqui, o astronauta, onde os caras passaram, você fala, pô, aquela ponte, não sei o que, você passa por ela. E aí pra gente, até abrindo um parênteses, assim, eu ouço muito o cara que quer viajar, fazer a Rota 66, e fala, não. Vou fazer só de Las Vegas, que é o filé mignon. O cara pega 40, pega 55, mas ó, não foi. Ó, cara, esse primeira metade, até Adrian... Vocês fizeram duas vezes. Depois inteira uma vez só. Depois a gente fez algumas outras vezes. Eu tinha feito o comecinho, aí depois a gente fez junto inteira. Esse rolê que vocês foram, vocês fizeram ponta a ponta. Do zero até Santa Mônica. Na terceira vez eu fiz o rolezinho do lado esquerdo. Na última vez a gente fez de carro. Fiz de carro, as mulheres. Aí o cantinho bonitinho ali, a cidadezinha ótima lá, do tiroteio. Tem um capítulo especial, que a gente chegou na hora do tiroteio. Caraca! Puta vida. Então, só pra terminar, só para terminar, tem gente que fala assim, não, eu vou fazer só, porque lá o primeiro começo não tem nada, engana-se. Tem só muita uma pausa que tá passando um funkeiro aí. Eu tenho uma teoria aqui. Eu podia atirar nele. Que mau gosto causa surdez. E ó, harleiro come alho, MW come linguicinha. Você não é pra ele, cara. E aí, Ronaldinho? Não, então, faz ela inteira. Por quê? E pesquisa. Porque tem muita, mas muita coisa legal nesse primeiro trecho. O nego fala assim, eu vou lá pra Las Vegas, aí faço ali até Santa Mônica, é menos da metade. Não, faz ela inteira. Faz inteira. Se vai fazer, faz ela inteira. E levanta, né? Estuda um pouquinho, vê, porque tem muita coisinha escondida que era o... Foi o ápice da coisa. Foi o mérito dele, que ele não bebia, ficava lá, muitas vezes levava sanduíche no quarto para ele. Sem querer criar polêmica, mas já criando, o Cezinha é meio nerd, não? Não, imagina. Pressão sua. Não sei, mas assim, o lance é planejamento e outra. Ele bebe muito menos que nós. Então a gente chegava e encostava as Harley num hotel lá no bar, aqueles bar de caminhoneiro, sabe? Que os caras ficam assim, que tem aquele monte de cerveja assim, ó. Aí o que acontece? Aí ele só falava assim, ó, eu quero comer tal coisa, me chama quando vocês forem jantar. Aí a gente ficava tomando umas, ele ia pro hotel, tomava banho, arrumava as coisas dele, baixava os filmes. Porque nós vamos fazer uma série aí, depois, nossa, cara, você vai ver. Eu vou falar, vocês acham que eu gravo, meu? Esse cara, meu, muito. É pior. Ó, Rio, cidadão aqui, vai do Brasil à Venezuela, pra conhecer o calibre venezuelano. Conheceu. Sabe quantas fotos ele tirou? 6. Nossa, 3? Foi 6, cara. 3 queimaram, 3 deu pra procurar. Eu mando o golfinho que tá passando. Então assim, o que acontece? Eu acho que assim, essa série vai ser até legal, porque foi meio que um marco da coisa. Naquele tempo não existia youtubers. Mas viu, vocês vão pôr isso aí no canal de vocês? Sim. Pô, vocês rodam pra caramba. Bom, o Xandão agora voltou de Recife, né? Foi e voltou. Recife. Fez em quanto dias? Então, vamos aproveitar, né? Tem muita gente que vai assistir a gente que não vai para os Estados Unidos. Tem, mas tem vontade de ir para o Nordeste e às vezes não tem coragem. Aí você perguntou de planejamento. Uhum. Eu, dia 25 de dezembro, acordei e falei, vou para o Recife. Peguei, coloquei as coisas na mala, coloquei na moto e fui, cara. Com a cara e com a coragem. Quando eu deu 100 km, eu falei, vou voltar para casa. 200 km, vou voltar. 300, 400, 500, eu estava em Belo Horizonte. E aí começou a anoitecer e eu continuei, parei nos 750 quilômetros rodados para dormir numa cidadezinha. E aí fui embora. Sem planejamento, sem nada. Não sabia quanto que a moto fazia de consumo. Só coloquei na estrada e fui acelerando. E aí, no meio do caminho, a gente vai encontrando outros motociclistas também solitários. E aí você vai encostando do lado do cara e vai seguindo, cara. Muito legal, né? É muito legal isso. E aí encontrei um cara já em divisa Minas Gerais com Bahia, um cara que estava indo para Salvador, um advogado aqui de São Paulo, ele também estava numa road glide. E aí a gente, você é da onde? São Paulo. E você, São Paulo, dando para onde? É Recife, ah, Salvador. E aí... achou a companhia já. Achamos a companhia e foi embora. E rodei com aquele cara mais de 1.500 quilômetros e foi muito legal isso. Então... quem às vezes fica pensando, ah, vou planejar para fazer, como no caso deles aí, essa viagem que eles fizeram para fora, com certeza, planejamento. Tem que planejar, porque o orçamento ali é diferente também. Peraí, né? Tem uma diferença assim, é lógico, o Brasil, tá bom, quebrou minha moto na Bahia, eu largo ela lá, vem embora, tudo bem. Tem... Agora que nem, eu em 2005 fui pro Ushuaia, a primeira vez. Como que eu vou sem planejamento? Não dá, não dá. A gente tem que planejar. Não, porque você vai dar muito trecho lá que não tem ninguém, né? Não, exatamente. Vamos levar vai levar um tambor de combustível ou não? Eu viajei com meu filho quando fez 11, 12 anos. Ele pediu uma viagem, nós fomos para Machu Picchu, fizemos 5 países. Aí a responsabilidade quintuplica, né, cara? Opa, e eu com uma GS, naquela época eu usava essa moto, eu com uma GS 800. É o caso, nós dois somos ex-gays. Convertido. Nunca vi. Nunca vi. Não, e a GS 800, ela tem um tanque menor. Sim. O Cezinha foi de Super Taineré, que já tem um tanque razoável, e foi o Gulli com a gente com uma... o caminhão-pipa, aquela GS Adventure, né? Uhum. Então, aí até falei, eu vou levar um tambor, porque eu sei como que é o deserto. Tem lugar que você compra gasolina, não é no posto, é numa casa. Porque assim, eu vou falar a real pra você. Quando a minha filha tá na minha garupa, velho, eu fico cagão. Ah, eu fico bunda mole. Você sentiu isso também? Porra, meu, o braço não doía muito mais. Não, você pensa, tá bom, a menina já exige mais cuidado. Uhum. Aí o moleque... já era mais malandrinho, mais porrada. Mas é um moleque de 12 anos. Então, porra, a responsa é brava. Agora, eu tava com os caras, porreta comigo e tal, né? E nós treinamos aqui no Brasil. A gente pegava, fazia a viagem assim no sábado, 750 quilômetros, dormia e voltava. Ia pra Curvelo na festa, comia um macarrão lá e voltava. Pra treinar, pra ver se ele ia aguentar mesmo. Uma história, ó, lembra, Cezinha? Chega em Puno. Puno é onde tem o Lago Titicaca, que é o maior, um dos maiores lagos na altitude, né? Uhum. Fica Copacabana na Bolívia e Puno no Peru. Uhum. Eles até brincam, que no Peru é o Titi e na Bolívia é a Caca. Pô, você passou pela Bolívia de moto? Sim, em outra vez. Nessa foi com meu filho, não. Mas na outra vez. Aquela foi terrível. Nós atravessamos, fomos pela Estrada da Morte, pô. Uma puxa a outra, né? Nossa, complicado. Nós fomos pela Estrada da Morte, que a gente ia pôr as motos num trem e ia de passageiro, beleza. Que é de Corumbá até Santa Cruz de La Sierra. Uhum. Aí chegamos lá para falar com a moça, ela olhou o tamanho das motos, imagina. Tá de BMW, tá de V-Strom, tudo moto grande com baú. Ela olhou e falou, mas essas motos não dá para ir, porque senão eu não vou a mala do passageiro. Aí... putz, e agora? É uma por dia. Eu falei, 4 dias? Pra passar matou nossa... matou, né? Uhum. Aí eu falei assim, simples. Quanto custa um vagão? 502 dólares. Eu falei, é nosso. Quando que a gente embarca a moto? Daqui a 4 dias. Mas por quê? É que esse vagão só vai no trem de carga, né? Aí nós falamos, vamos enfrentar. Porque, você lembra, Rafael? A gente perguntava pra um, tem 10 quilômetros de terra. Aí perguntava pro outro, não, tem 30 quilômetros de terra pesado. O outro falava, tem 100 quilômetros de terra Não, mas vocês entrando lá, meu, tem cara que vem pelado. Os caras roubam tudo aí na floresta. Floresta amazônica, boliviana. Então, Deus me livre. Aí, meu, ó, eu sei que nós ficamos lá um dia pegando essas informações. À noite nós sentamos, falamos, cara, a gente anda na linha vermelha. Cariocas, desculpa, mas... carioca sabe. Né, sabe. A gente anda na linha vermelha, cara. A gente anda em São Paulo, vai na Brasilândia, Osasco, como que é lá? São Miguel, depois de São Miguel lá. A gente anda. Eu conheço o cara que colocou na moto no caminhão e fala que fez aquela estrada. Ah, então. Aquela estrada é uma estrada do demônio. Sim. Seu Deus, é ruim. Aí nós falamos assim... Pelo amor de Deus. Não, é uma trilha, uma trilha. Aquilo não é ruim. É uma trilha. No meio da selva amazônica, ou seja, não tem absolutamente nada. Quer dizer, hoje eu não sei. De BBT é ruim, cara. Hoje eu não sei, nós estamos falando de 2011. É. 2011. Enfrentamos, cara. Ele teve uma crise lá de hipoglicemia lá, que eu olho no espelho assim, ele parou a moto e fez assim, plum, caiu. A árvore maior que tinha era desse tamanho para ele ficar na sombra. Mas foi Deus, cara. Não tinha. Corguinho, sol de água, cara. Corguinho, cristalina. Caiu lá. É ali mesmo. Rapaz, caiu ali, foi Deus. Cara. A pressão foi na sola do pé. Já era. Pra você ver, esses 10 km, 30 km, eram 100 km de trilha no meio da... Pesado. Eu tenho uns filmes que a água vem por cima do tanque da GS, assim, nas pocinhas que eu entrava. Pocinha. Bom, velho. Resumindo, chegamos em Santa Cruz de La Sierra, paramos no Lava Rápido. O cara com a VAP, não foi? Lavou a moto, lavou a gente. Lavou a gente. Você falou bilado. Eu lembro, Chicão, o cara passando a VAP na gente inteira, cara. Pô, eu já até perdi quando entramos nessa daí. Mas, então, resumindo. Esse tipo de viagem, você tem que ter pelo menos um pouco de planejamento, entendeu? Sim, sim. Assim, ó... Sim, Estados Unidos você pode planejar, mas Estados Unidos você sabe que tem recursos. Tem pra cacete, você para pra dormir, para pra comer, tem tudo. Estado de São Paulo também, mas você que pegou pra cima, quando passa de BH ali, interior de Minas... É complicado. Lá pra, difícil. De BH pra cima já é complicado. Minas é o Brasil, passou de Minas é outro Brasil. Minas e Bahia... São metade da Europa, cara. Você anda. Parece que não acaba mais nunca, né? Mas a gente está falando dessa questão de estrutura, de você comer na estrada, você dormir para achar a noite, por exemplo. Eu tava na BR, queria dormir. Às vezes eu tinha que rodar 100, 200 km para achar um lugar para dormir. E à noite. E você só enxerga até o farol da moto. 50 metros para frente. É difícil pra caramba. Voltando de Antofagasta. É uma viagem que... Você acorda a vovó, a estrada tá boa, alguns trechos. Quer queira, quer não, assim, no Brasil você tá falando português. Sim, tudo bem que o português do Rio Grande do Norte tá no Rio Grande do Sul, mas é português. Mas você tá no Brasil. Você tá na sua terra. E, assim, uma vez o Renatão falou pra mim uma coisa. Você tá na fronteira, seca, ali do lado da rodovia ali, é outro país. Você tá vendo ali, o cachorro sai andando aqui, atravessa pra lá, o vento que bateu aqui, bateu lá, o matinho voou pra lá, mas não é mais sua casa. Então assim... É engraçado, às vezes a gente está vindo do Paraguai, a gente está 1.000 quilômetros de casa, mas passou em Foz do Iguaçu e você fala, tô em casa. Agora quando eu cheguei, eu vi a placa hoje na Araçatuba, lá 500 quilômetros, acho que era, não lembro se era Araçatuba. Cara, quando você entra no estado de São Paulo, você fala, tô em casa. Eu tô em casa. Você não era Araçatuba, filho da puta, você demorou um dia para chegar em casa aí. Tem umas coisas engraçadas, quando você vem do sul, quando você chega em Curitiba, você fala, tô em casa. Opa, chegamos. Enquanto você está vindo do Rio de Janeiro, você chega em Aparecida e fala, porra, tô em casa. São Paulo, tô em casa. Ainda tem 170 quilômetros. Aí o cara pega uma motocicleta, pega um avião e vai lá pro Oriente, lá comer, como que chama? Escorpião. Agora, tá bom, você tá andando no Brasil, você vai lá pro Nordeste, tem algumas falas diferentes, vamos dizer, o sotaque, né? Na Europa tem bastante também. Agora, o cara foi para um lugar que é complicado até de ler as coisas, né? E a comida é totalmente diferente. Então. E rodar lá? Mão inglesa, ponto 1. É assim, você está sempre na contramão. Tem que mudar o raciocínio. Nós estamos falando de? Da Tailândia. Ah, Tailândia. Onde eu rodei na mão inglesa. Eu rodei na África e rodei na Tailândia na contramão, na África do Sul. E é complicado, porque o nosso cérebro manda a gente entrar na rodovia e entrar à direita. Você tem que parar, você tem que pilotar mais devagar para... Então assim, na Tailândia eu fiz o quê? Era um grupo de acho que 4 motos, era um grupo bem pequeno. Do mesmo outro que eu tinha pedido. De viagem, outra pegada. Umas 2 ou 3 vezes eu saí, eu por último, porque eu falei, eu quero ir por último porque eu vou de propósito. o pessoal sai, por exemplo, no posto de gasolina, eu saí e papa direito. Ah, cara, tá contrabando. Não, cheio, tá na contrabando. Isso acertar. Mas de ultra você fez lá? Não, não. Lá eu fiz com moto de segunda linha, que é um país pobre. Cara, BMW, é, BMW. BMW. É país assim, de terceiro mundo, o México. É, BMW. Esse lugar a gente acaba pegando BMW. Porque não tem... Não tem... É muito caro. Né? Uhum. Na Europa, não. Na Europa, não, falar a verdade. É, na Europa, é caro. Na Europa, a Harley Davidson é caríssima. Sim, sim, sim. Qualquer um tem BMW lá, porque... É. Agora, às vezes é o contrário. É, caríssimo é gordo e é BMW. Verdade, verdade, verdade. Eu usei BMW na Ásia, na Europa, no México. Usei Versys, usei Kawasaki na Europa. Não, não é possível, é possível. É, nos Estados Unidos, Harley. É. E aqui na América Latina, sempre com moto nossa mesmo assim. É, não, não fala o nome da moto, por gentileza. Harley Davidson. Não, mentira. A Super Teneré. Muito obrigado. Eu tenho a Super Teneré. Porque vai que suja a Harley, né, meu? É, dia que tá chovendo. Clima tempo não tá favorável. Não, não, o Rafa veio contar, agora eu quero saber se é verdade. O Rafa falou que você só usa Harley Davidson em situações especiais. Sim, óbvio. Uma moto especial, um momento especial. Não é a camisinha que você põe aí. Se você fosse hoje andar com o Rafa, você ia de Super Teneré. Não, não, com a dele, ah, não, pra ficar bem parecido, a gente tem scooterzinho, a gente usa a BCX pra não ficar muito constrangedor pro cara. Tá? Aí tem um parênteses, a gente foi fazer um rolê, eu tenho entre 15 e 20 do 11, eu costumo fazer uma viagem no saco cheio. Eu pego um destino qualquer sozinho, Dani, eu vou lá e vou. Eu tenho o destino, quero chegar lá, e aí no caminho é festa. Aqui em São Paulo é feriado dia 25, 20 do 11. Então o clube ia fazer um passeio, eu sou do Carpe Diem, né, o Xandão também. E os arrombados aqui, ó, que perguntaram, e meu colete tá aqui, tá? Tá aqui o do Xandão e o do Cezinha tá ali. E se encheu o saco pelo rabo. Então assim, a gente ia sair, o clube ia se encontrar lá no Costão do Santinho, pra uma festa. E lá eu falei, ah, vou conhecer as ruínas jesuítas. Ah. Legal, legal. Aí o Bertoli, que é o puta do irmãozão, Missiones. Aí falou o seguinte, olha, Cezinha, sei que sua viagem é sozinha e tal, não sei o que, mas pô, tô precisando. Vambora. Pô, o Bertoli é puta cara, gente fina. Já fizemos a Flórida, já fizemos a Europa, o cara é fodido. Parceirão. A gente tinha acabado de comprar uma GTL, zero bala. Ele precisou rodar 1000 e poucos km pra poder dar a quilometragem. Fazer a revisão. Deixa eu só ver se tá gravando. E aí, bom, beleza, né, cara? Eu tinha uma GT, como eu falei também, eu sou ex-gamer. Pera, deixa eu ouvir. Ouvindo. Ele tinha o quê? Eu tinha uma GT. Ah, muito obrigado. Não, mas você tinha uma GT mesmo? Eu já tive duas GT e uma GS800. Caraca. Eu sou ex-gay, eu falei. Uhum. Mas aí eu voltei a ser hétero, assim, e nunca mais saí. Aí assim, eu falei, bom, beleza, eu vou com a GT, será que a GTL combinado? Tava vendo a moto. Uma semana antes, nem 15 dias, não, uns 15 dias antes, nós fomos perexir com o meu churrasco, lá no Rio Grande do Sul. Ah. Eu peguei um buraco do tamanho da minha cabeça, arrebentei a roda dianteira da Harley, dessa aqui. Arrebentou a roda, quebrou a roda. Uhum. Deus falou, não vai cair hoje não vai morrer também. Você caiu numa cratera. Uma cratera. Sim. Cara, enfim, quebrou a roda, eu não caí com a moto, puta, foi Deus, foi pra contramão, diababato, não veio nem um mosquito me atropelou. Beleza. Aí a Harley foi pro saco. A GT uma semana antes o cara comprou. Como essas drogas difíceis, achava idiota pra comprar, foi meu pai, leva essa merda embora logo. Sobrou o quê? Uma DAFRA 300 cilindradas. Escuta. Montou na DAFRA. Vambora. Falei, não, mas peraí, o parceiro dele... O Bertoli, então, temos um problema. Eu tenho uma DAFRA 300, sobrou ela, e você tá com a GTL, zero. Qual vai ser? Não, vambora. Falei, não, você não tá entendendo. A 120 vai estar vento a favor de morra abaixo. 120 você começa a tocar de marcha. Não, tamo junto. Aí você vê quando o sujeito é parceiro. Foi com você. Foi que nem lá. Foi comigo, acompanhou, bonitinho, etc. Claro que a GTL não tem tanta autonomia, tanta velocidade, tanta beleza quanto uma scooter, mas foi. Sim. Aí quando eu voltei com essa moto tudo ferrada, eu achei um trouxa pra comprar a minha scooter. A tua scooter? É, o idiota comprou. Não, além de eu comprar a moto dele... Eu fiquei com saudade dela. Toda fodida, ele mandou roubar ainda. Então, eu comprei ela em dezembro de 2018 para 2019. Em setembro de 2019, levaram a moto. Tá guardado em casa, fui na sala de casa, com saudade dela. Mas viu, sabe o que é legal? Tanto a tua DAFRA quanto a GTL, se a gente olhar no retrovisor, a gente não sabe qual que é qual. Não sabe, cara. É a mesma moto, cara. É que você fala. E o Cezinha falou o seguinte, que quando eles paravam, até ele andou com a DAFRA, junto com o Rafa, e paravam em alguns trechos, e o pessoal ia lá pra tirar a foto na moto dele. Eu achava que é fiote. Na DAFRA. E aí ele ficava... Pô, mas ninguém quer tirar uma foto aqui do lado da minha moto. Não, mas volta aí lá pra Tailândia, pô. Volta pra Tailândia. Então o lance qual que é? a mão inglesa é complicada, o idioma é totalmente compreensível. Não existe uma palavra que talvez você entenda, é 100% incompreensível. Ah, tá. Então, não dá nada para pegar, é zero. Google, hoje, né, tem o Google Maps, desculpa, o Google tem um tradutor, que você mira no cardápio, por exemplo, ele traduz a letra para o seu português. Uhum. Mas quando não tem, e quando não tem internet? Quando nós chegamos, não tem Wi-Fi, fodeu. Não tem Wi-Fi. Você entendeu por que precisa ter Wi-Fi? Você precisa contar essa história do Wi-Fi aí. Na Tailândia, eu cheguei ao ponto assim, eu saí sozinho para dar um rolê. Aí tem o metrôzão e tal, você tá andando por baixo, ali tal, tem comida. Aí eu olhei para as comidas, puta merda, né, meu? As letrinhas. Fudeu. Não vi uma tapioca aí, lá, não tinha McDonald's. Cuscuz! Tinha McDonald's. Tinha McDonald's. Mas tudo em tailandês. Aí foi bom, cheguei na tiazinha, eu tô naquele local, quero comer aquela comida, se vocês quiserem, né? Uhum. Aí, alguém aqui fala inglês, né? Nada. Beleza. Aí eu olhei pra tiazinha com as comidas. Aqui, aí mostrou, então tinha frango, porco e galinha. Aí eu escolhi um deles, tem um vídeo. Você já pensou isso? Tinha que estar lá filmando. Aí a tiazinha pegou uma puta de um meio quilo de arroz e pof no prato e jogou a gororoba lá da mistura em cima. Tá aqui, uma Coca-Cola cheia de gelo. Beleza. Cara, era pimenta, mas de arder até a alma. Porra. Conclusão, no outro dia pilotou em pé. Eu coloquei a de BM ainda. E a máquina fotográfica pra filmar. E eu tava filmado, eu chorando, comendo ela no escorrido, eu com fome, eu vou comer, vai dando. Moral da história. Ligo e falo, ah, mas esses caras viajam com motão, caramba, 4. Cara, você viaja com o que você quer. Entendeu? Tem aquele moleque, o Mizuta, o Muzica, que pegou a CGzinha dele, foi pro Chuaia e foi para essas luzes. Profeta. Sim. Tiozinho, 76 anos. A CGzinha dele tem 500 milhões de caras. E esses mais caras, que o Rafa um pouco, mas pilota ML. É. Esses caras têm que ter respeito, sabe? Porra, velho. Tá bom, o cara tem tempo, né? Às vezes a gente fala, ah, nós temos, com motinho não dá pra ir, porque pô, a gente não tem tanto tempo. Claro, vamos dizer assim, se você for ver a população, nós temos muito tempo, a gente faz o nosso tempo, tá? Tem gente... Serra Azul, eu fui. Mas você conseguiu passar do Serra Azul, Rafa? Eu cheguei quase perto de Campinas. Ele descobriu se existe... Deu medo? Foi, meu. Olha, mas eu pensei que não consegui terminar a viagem, não. Aqui em Campinas foi foda. 100 km suave. Mas voltou no mesmo dia? Ah, tudo dormi e pernotei. Mas eu gostaria um dia de fazer uma viagem dessa sozinho. Só pra ver como que é. Eu tenho que fazer rápido, porque eu tô ficando tão velho que não... Não vão deixar, né? Eu fui pra Pernambuco. Você foi pra Pernambuco? Ele fez a Estrada Real sozinho. Ali jamais, cara, você fazer sozinho, você é louco. Real toda? Eu fui de Paraty, Paraty até da Mantina e voltei pela Antiga. Eu fui pela Antiga ou pela Nova, mas eu fiz a Antiga e a Nova. De raio. Fui até a da Mantina e voltei pela de terra, de asfalto e cacete. Que moto? Posso perder, porque ia sujar Harley, né? A Harley ia sujar de barro. Olha, isso é um negócio legal de falar, vou até falar pra essa câmera aqui que eu tô mais aqui, né? Vou ter a terceira. Esses caras aqui, ó, fizeram o Iron Butt, acho que foi o primeiro... Primeiro Iron Butt paulista. Primeiro Iron Butt paulista. Né? E outra, durante um tempo a gente ficou lá num campo lá do Iron Butt como o maior grupo que começou todos e terminou todos. Nós fizemos 25 pessoas. E as 25 terminaram. Uma intrudona do Túlio de Campinas, não sei se você conhece, da Warrior, ela terminou com um cilindro só, mas chegou. Foi até o final. Fundou, mas chegou. Caraca, foi legal, foi legal. 2001. Muito bacana. Não, e a gente chegou inteiro. Eu fiquei pequenininho nessa mesa aqui, velho. Não, aí que tá o grande detalhe. É que nós tivemos mais tempo que você. Aí que tá o grande detalhe, cara. O que faz do motociclista é o espírito dele. Tem um monte de cara que não tem condições, não tem moto, não tem dinheiro, não tem nenhum caralho, que faz trecho curto, o cara tem espírito. E não adianta um babaca com a puta de uma Harley fodaralha de 300 mil, uma BMW de 200 mil, babaca, cuzão, mal educado, que passa por você no cumprimento. Se acha, assim, o que faz do cara ser um motociclista não é só a quilometragem dele, é a postura dele, a forma dele de respeitar a galera, chegar em qualquer lugar. A gente parou pra comer agora, um casal lá no vinho, no Motoclube Criaturas, eu esqueci o nome do cara, deu o telefone pra você. Então assim, pô, você viu o cara, a esposa do cara com o colete, nossa, a gente começou a conversar na boa. Eu não sei porque, eu já fiz, não, cara, todo mundo é igual, todo mundo tem na pista. Esse dia da minha frase, não é assim, a chuva que pega o cara, pega a gente, o tombo que eu tomo ele também toma, a poeira que vai comer eu também vou comer. Então, assim, eu preciso. E outra, assim, ó, que nem a gente pega nossas motos, que nem eu, Rafael, cansamos de fazer. Vamos para Soledade, 1.300 quilômetros, vamos para Foz. A gente ia, comia um negócio, no outro dia, porra, vamos voltar, lembra? Quantas vezes? Voltava no outro dia, 2.000 quilômetros, 2 dias, entendeu? Com montão, tal, não sei o quê. Agora, isso é fodástico, é. Agora, o cara também que pega uma 250 e uma Tenerezinha 250, e ele vai lá pra Paraty, sei lá, vai, e volta com a mulher na garupa, cara, você viu? É a mesma coisa, ou mais ainda. Você não viu? O Joe, cara, o grandão, meu, o cara comprou a 250, uma custom, não lembro o nome dela, não é, uma chinesa, acho que é, churiano. Da Sung, Kansas, acho que é. Aí ele comprou essa moto aí, na hora que a gente tava voltando, a gente tava passando em, como é que chama? Cabo Frio, aquela cidade que tem a lagoa bonita. Ah, né? Porra, São Pedro da Aldeia. São Pedro da Aldeia. Ele tava subindo, velho. Mano, eu não bato no ombro dele, cara. Meu, o cara é 2 de largura, 4 de altura, ele com a esposa e felizão. A moto grande da segurança, da conforto, claro, mas vai te levar, a porra da pequenininha vai... Você vai demorar 2, 3 horas a mais, mas vai chegar. Mas vai chegar, cara. Caipira, a gente tava lá em Além Paraíba, no época, meu, o cara chegou com a mulher, essa Cezinha. Porra, caraca, além da parede lá na puta que pariu, sei que lá, um cara chegou lá e curtiu a gente. Né? Foi isso. Pensa, nós na época de eventos, que nós fizemos muito evento, Curvelo, 750 quilômetros, saímos de manhã, fomos pra Curvelo. E é um rolezinho hotel, gostoso também, hein? Chegou depois do almoço. Minas sempre é bom. Minas é espetacular. É um capítulo à parte. Chegamos em Curvelo, estamos lá, chega à tarde, chega um integrante nosso, besteira. Casca grossa também, o moleque. Aí chega com uma CG. Pô, o cara chegou lá, galera, cheguei, vamos brindar, tal, tá o telefone dele, a mulher dele passando mal. Ele falou, cara, não tem muita gente em casa pra cuidar dela. O que que ele fez? Subiu na moto e voltou. Meu, o cara, esses caras, você fica. Outro cara ia falar, puta, fudeu, me empresta sua moto, sabe, eu tenho que voltar. Não, montou na CGzinho. Chinelo. Na verdade não era nem CG, era uma Yes, né, da Suzuki, que é 125. Yes. É que é gostosinha de andar, eu vou falar a real pra você, eu acho gostosa pra caramba, hoje andei de Yes, cara, montão. Mas é verdade, o pior motociclista que a gente vê hoje é aquele cara que nem... O cara que nós encontramos na última viagem, prazer, Maldinho, né? Eu fiz Chuaia. Ah, já chegou vomitando? Esse é o lixo. É doença pro Los Condes, doença pra... Qualquer um. Você conheceu a gente falou algum momento que foi pra algum lugar? Não. O Cezinha viajou a África, o caralho, você veio o Cezinha falou umas 50 vezes pra mim, cara. Não, nem falei. É porque é coisa de Harley. Não, não faz. Só fala se pergunta. Não diminui, você pega o menino daquele da gasolina, ele tem muito mais valor pra mim do que um idiota que para e fala... Eu fiz Chuaia. Cara. Vai dar o cu com o Chuaia, cara. Nós já fizemos essa porra 15 anos atrás, velho. E não foi uma vez só. Quando era muito mais rústico, muito mais fudido. Você demorava 3 dias pra achar um orelhão. Hoje da família. Não, quanto era de hippie quando vocês pegaram? Então, é isso que eu ia falar. A Ruta 40, hoje, eu até passei agora, 2 anos atrás, ela tem 70 quilômetros de hippie, que é o 70 Malditos. Eu fiz em 2005, era mais de 600 quilômetros de hippie. Mas lá era rípio, grosso, fino, com piscininha. Moto sambando pra tudo quanto é lado. Agora que nem ele fala, é verdade. O cara chega arrotando. E assim, graças a Deus, quando ele arrota, aí a gente vomita em cima dele. A moto do Jackson. Mas ele é de uma época, o Cezinha também teve, acho que virago, qualquer coisa lá. 435. Quando eu comprei a minha primeira GS, 200, eu falava pros caras, meu, eu desaprendi a andar. Porque você entra numa curva na chuva. Se você errar, ela te controla. Aí tem um buraco. Quer dizer, quando você freia, o ABS, não sei o que, o controle de tração, não sei o que, eu falei, meu, eu não faço mais nada, que sou passageiro, cara. Tudo bem, você faz 1.000 quilômetros. Não, mas é segurança, não vamos falar. Você faz 1.000 quilômetros dando risada. Mas, cara, pra nós que somos. A pilotagem é diferente. Entendeu? Você vai ereto, que nem homem. É diferente, cara. Você tá numa porra dessa aí, 200 km dói o cu, é outra coisa. Não, não dói, cara. Desculpa, não dói, velho. Não dói. Pra quem dá, dói. Pra 10 metros, dói. Eu mesmo fazerado aqui. Olha esse aqui no Rio de Janeiro, o que ele fazia? Saia da moto no farol, voltava pra Harley e é, me dá tá lá filmado, é foda, velho. Você gosta de Colômbia? Não, eu não tenho problema. Eu acho mas eu fiz tudo isso aí, irmão. Não tinha ABS, não tinha controle de tração. Cara, ó, então, eu andei com vocês, é nada, eu tô falando. Não tinha nada, cara. Não, eu andei com vocês, seus cavalos, não sem bolha, sem nada, não, vocês chinelando. Eu falo pra você. Ah, o cara andando de Harley, você é bom andando de Harley. Ainda mais que segue a jogar o 14 do caralho e vento no peito. E vem o 16 agora. E você... Você é saudade de andar de ônibus, hein? Puta que pariu, é van. É saudade de lotação. O cara que é van. Olha. Eu falei, puta vida. Não, você anda bem com essa tranqueira aí. Quem anda com isso aí, anda com qualquer moto. É ou não é, Ronaldinho? Anda. E é a melhor Harley de todas, é ou não é, Xandão? É. Eu vou testar pra ver. Só peraí, só ter. Eu vou pegar o Meritage e se não for. Laranja lá. Você já teve nela, não teve? Não foi a que eu levei pra trocar? Não, você anda bem. Ele tinha uma Heritage, era bolha e tal, tranquilo. Você anda bem. Igual a dele. Você anda bem, com seguro B.O. Não, o. Não, o meu sempre foi o padrãozão aqui, meu compra aqui. 10. Eu acho que a brincadeira, a parte a gente brinca, nossa. Cara, eu acho que a tecnologia veio pra ajudar. Não, mas opa! É igual pra controle de tração, cara é 4. Ó, Harley tem tudo. Eu peguei a Road Glide e tava andando com o Ski, fiquei 1000 km, eu rodei com uma Road Glide. Aí peguei um chuvão, falei, vou testar essa porra de... Porque como ela é muito torcuda, se você pega um pareando aí no chão molhado, você corre o risco de dar uma sapateada. 2000 cilindradas. Eu falei, vou ligar pra ver qual que é. A minha eu tô acostumado, a gente tá acostumado. Já controle de tração tá aqui, né? O ABS tá aqui, né? Exatamente, tá aqui, caralho. Não, mas a gente sabe, não é todo mundo que sabe. Eu vou ver qual que é. Puta, andei e falei, cara, sensacional. Mas isso é uma... Assim, ao mesmo tempo que é bom, é ruim. Porque faz você ficar vagabundo. É igual carro automático, mano. Fica vagabundo, é a vida, velho. Agora, é evolução, não tem jeito, cara. O ABS já me salvou com uma, acho que, com a GS, acho que 1200. Do Rio também chamei o ABS cultural. Pô, já me salvou, um Opala me jogou contra o guarda-reio, eu fiquei naquela faixinha da esquerda assim, ó, e o Opala aqui, eu, sabe quando você sente fazer tu, tá trabalhando o bichinho. E ela, perfeita, se fosse um freio normal tinha caído. Então... A gente brinca, ó, primeiro, eu acho que é legal assim a nossa brincadeira, que a gente fala, mas essas motos tem muita tecnologia. Meu, a Harley hoje tem assistente de saída em ladeira, sabe aquele negócio? O cara larga assim, ela não volta. Eu testei isso também. Ah, coxinha? É pra caramba. Mas é legal? É, porra, ué. Mas não, eu vou te falar, foi uma moto de 430 aqui, é bom pra cacete, né? Você sabe como é que surgiu essa brincadeira entre Harley e BM? Não tem amigo. Ninguém sabe também. Ninguém sabe. Você pegava, porra, tem uma África Twin da Honda, puta moto fantástica. Ah, mas eu pilotei essa moto, dá uma dor na bunda do caramba. Não, tá, mas você pega uma Ducati Multistrada, você pega a Cezinha, são umas puta moto fodida. Motão. Ninguém fala, é só essa bichice de Harley e BM. Porra, vocês falam muito de viajar pra fora, em outros continentes, em outros países e tal. É só isso? Não, não é só isso. É que, meu, você vê cultura diferente, né? Você vê língua diferente, comida diferente, clima diferente. Não, mas sabe o que eu acho que é o principal, Ronaldinho? O desafio com você mesmo. Porra, eu peguei a moto e fui até todo lugar, mas é uma coisa de você com você. Cara, não, eu digo que, só terminando, eu digo que o Ushuaia é um desafio pessoal, porque você roda de São Paulo lá 6.500 quilômetros, chega lá, a cidade... É uma rock só, uma rock desce. Aí você lembra aquela porra do Coruchá, o cara chega no morro, lá em cima? Oh, cheguei. Aí vai pro lado, vim agora. Vamos descer. É a mesma bosta, vamos descer. É a mesma coisa. Só mas é você falar assim, ó. Eu cheguei lá. Não é pra chegar pra você, você trameiro. Problema, fechou a rua. Foda-se, você fechou a era. Eu quero saber o que você faz, qual a produção que você ganha. Você tá fazendo pra você ou pra falar pros outros? Não sei o que o Xandão faz. Vamos andar junto, vamos embora, e acabou. Não, você tá fazendo pra você. E outra, o que é um negócio que eu gosto mais de cada viagem, pô, o Ronaldinho, já viajei com ele agora, já temos muita história já de viagem junto. O mais gostoso da viagem são os elos de amizade, o vínculo de amizade que você cria depois de uma viagem. Você nunca, um cara falou e é verdade, você nunca volta de uma viagem dessa igual você foi. Nós cansamos de, com $2000 no bolso, ter que dormir em hotel de... que um purgueiro lá, velho, que eu tive que pôr meu saco dormir em cima da cama, tão suja que ela tava. E era assim, se você não quiser, você pode dormir na rua, tava menos 3 graus de temperatura, você pode escolher. Ainda pagamos $100, né? Ainda pagamos $100. Sem toalha, sem sabonete, sem toalha, é. Não tinha nem chuveiro. Não, o chuveiro tinha um cano com água gelada. Você tinha que escolher, cagava e lavava a bunda ou dormia. Nós descemos pra comer, na cidadezinha lá, a mulher pegou arroz com a mão. Um prato de gamão. É, que nem ele lá na Tailândia. É, igualzinho. Come aí, irmão. Eu cheguei um pouco de gasolina. Aí, vou comer, vamos. Eu, ele, o Gulli e o Ronaldinho. Tem pra comer? Nada. Não. Opa. Nada. Nada. Não, mas você tem um Hellman Chips aí da vida? Nada. Meu filho de 11 anos morrendo de fome. Aquela família ali comeu o último pouco de carne que tinha. Puta merda. Aí eu olhei, assisti um gordinho com ele com uma vontade. Criança, esse pão não. Só mirou nele. Mirei esse gordinho, vamos borar esse gordinho que ele vai comer tudo. O gordinho deu uma mordidinha, jogou o pão no prato assim, esperou um minutinho, nada. Beleza, chá comigo. Peguei lá uns pesos. Olá, tudo bem? Boa tarde, boa tarde. Tudo que esse peru queimando. Amigo, é o seguinte, a gente é do Brasil e tal, e falar que é do Brasil é sempre legal. A galera tem essa mania de cachorro pobre, de cachorro gralata, mania de... Circo do Gralata que chama, né? Não, não. Pô, nos Estados Unidos você falava que era do Brasil, os caras... É, alegria. Pô, tudo bem, a gente é do Brasil. Aí acontece, fora, estamos andando no colete de moto, por aí, pororó, caramba. Então é o seguinte, cara, acabou a comida daqui. E o último comida que tinha, vocês compraram. Se o teu filho não for comer esse pão, você não quer vender pra gente? Já. Tipo, já, né? Tem uma criança aí de 12 anos, tá com fome. Claro, pelo amor de Deus, pode pegar. Sério, não, obrigado. Aí pegamos o pão com carne, cortamos em 4 pedacinhos, cada um comeu um pedacinho daquele pão com carne. Racionado mesmo. Isso, porque só tinha uns 4 pra comer. E que se for do moleque que tava com fome, vai comer um pedacinho também. Cara, ou seja, não adianta nada você ter dinheiro, ter moto, cara, mas você tá com fome, filho da puta, você precisa comer. E se o cara desse lá não fala assim, não, ele fala, valeu, obrigado, foi no cu, vambora. Eu vou te contar uma história. Você tinha dinheiro pra comer no melhor restaurante, mas não tem, não adianta. Eu vou te falar uma história, que como esse dinheiro não é porra nenhuma e a gente não é nada. Eu tava atravessando a cordilheira na Argentina para descer pro Chile. Fazia 25 anos que não nevava naquela porra. Em janeiro. Pegamos uma nevasca, velho. Que era isso aqui, ó, 45 centímetros de neve. Gente, não sem ABS, sem bosta nenhuma. Nós fomos, andamos, atravessamos aquela porra com gelo até o pescoço. Descemos a cordilheira. Eu tenho as fotos, essa eu tenho foto. Moto com gelo na moteira, a bota era só um bloco de gelo. Aí paramos na aduana. Embaixo no Chile. Marca de café, ela tava tremendo, tava pingando de frio, morrendo de frio, cara. Puta, olhou o café, parecia que tava no deserto, viu um... Moeda. Peguei $100 no caixa, ô amigo, troca pra mim. Não, pelo amor de Deus, irmão. Eu te dou $100, você me dá uma moeda, não um café, cara, pelo amor de Deus. Não, $200. O cara falou, não vou trocar, não vou cambiar porra nenhuma pra vocês. Tipo, se foda. Foda-se. Então quer dizer, você tem $2.000 no bolso e não consegue tomar um café. Não consegue tomar um café por um cento lá, que merda que é aquele país. Nós na cordilheira do Peru, tava eu, Cezinha e o Gulli. Aí nós começamos a andar, começou a chover. Não nevar, chover. Tava muito frio. Aí... Puta, aí eu falei, eu tenho que parar, meu pé tava congelando, minha mão tava congelando. E aí nós paramos. Aí tinha uma cabaninha lá, nós paramos. Fui lá, falei, vou trocar meia, né? Trocar a luva e tal, pelo menos aguenta mais um pouquinho. Aí entramos, mas uma cabaninha de barro lá. Aí nós entramos, as crianças de camiseta. Caraca. Não é, você não foi com Cezinha, caralho? Tava com você. Não é, foi comigo. É. Seu pé tava congelado, a sua mão que você tinha... eu tava de BMW, eu tava com aquecidinho. Eu ia perder essa não. Mas o pé... que você tá de manopla? Mas deixa pra lá. Parou. Falando em aquecedor de manopla... Fala o quê? Deixa quieto. Aí, não, mas aí eu boto permeável, boto permitável, não sentia frio nenhum. Esse cavalo... Era uma tapera do outro lado da rua, do outro lado da avenida. Tava tão frio, cara, tem aquela camada de gelo assim no asfalto, cara. É o gelo. Tava tudo fodido, chovendo pra caralho. Chama. Trincando. Você não vê. Não, é um sabão, né? Puta que pariu. Paramos, entramos, aí o Zé Armando foi lá, tocou ideia com o velho. acolheu a gente dentro da casa, trocamos casa de roupa, trocamos de roupa, as crianças lá, 10 na negativa, as crianças de regata. Falei, mano, meu, de shortinho, camiseta, nós morrendo de frio, as crianças lá andando. O cara deu um negócio pra nós que até hoje não sei o que é aquilo. Mas esquentou. Puta que pariu. Eu falava, eu não sei o que era, chá de coca, chá de alguma coisa com ele. Cara, aquele bateu. Mas não deu coceira em nenhum lugar. Nada, não. nada. Os caras de BM ficaram de boa. Foi teu voo de... Aquecedor tá toda mãozinha, toda rosinha. Então, esse tipo de coisa, o que que adianta você ser, você ter naquele momento? Nada. Em compensação, você vê, quantos anos faz isso? Mais de quase 10 anos. E a gente não esquece esse momento, jamais. Uma família humilde te acolheu, você com uma puta grana no bolso, você entendeu? Não, mas não pediram nada. Nada. Por gratidão. Nada, por gratidão. Falou, mano, entra, gente, porra, a mulher do cara, os filhos do cara, era tudo lá. Meu, são momentos que você não esquece, cara. A história da... Bagulho louco. Histórias da estrada. A história de neve, os extremos, calor exagerado, frio exagerado, calor isso é uma merda. Eu já peguei os extremos extremes assim, fudeu. E aí um determinado rolê, teve uma nevasca também fora de época também, na Europa, e assim, eu tava com a Versys, que não tinha aquecedor de manobra. Na Alemanha. É. E aí, quando eu entrei numa cidadezinha qualquer lá da Alemanha, mas tava frio, eu tinha colocado uma segunda pele, luva cirúrgica, uma luva grossa da Harley, de lã, e aquelas luvas que eu comprei no mercado de limpar a privada, aquela amarela ou não. Impermeávelzona. E não dava conta. Aí tinha que parar de esconder para a mão de escapar entre os outros. Claro que não tinha nem proteção do... Só tinha o para-brisinha. Uhum. Não, a proteção da... Não, sim, aquela proteçãozinha, mas já chega uma hora que... Não adianta porra nenhuma. E, assim, no para-brisa parava a neve, o gelo, né, você batia assim, caía. Não, cara. Legal. Aí, não é pra mim não, pô. É minha Coca-Cola. Aí, resumo da obra, eu cheguei lá, uns peão assim de obra, consertando o posto de gasolina. Aí eu cheguei no cara e expliquei. Sérgio, serve o meu copo aí. Que eu tava querendo uma luva porque eu tava com frio. Uhum. Eu não falo nada em alemão. Uhum. Óbvio que o cidadão lá, ele também não falava inglês. Uhum. Então assim, eu gesticulei, comentei, fiz acontecer para explicar. Era uma coca para ele e dois copos só. Preciso de luva. Onde eu posso comprar luvas? Uhum. Aí o cara blá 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 e nada. Aí o cara, eu falei ok, aí você aprende o básico, né, cara? Deu cachá, obrigado e tchau. Aí puta merda, eu tô lá pensando em fazer o que da vida, bom, vou continuar aqui esquentando a mão, eu vou fazer essa merda. Uhum. O cara me vem, me chama lá e me dá a luva dele, que ele tava usando. Ele deu a luva dele? A luva dele. E eu tenho essa luva guardada até hoje. Mas a atitude do cara de se preocupar e tirar a luva dele, dá pra mim, porque eu não tinha, porque eu tava com frio, eu falei, pô. E o cara não entendia nada, e eu ficava, obrigado, e ele respondendo alguma coisa, ele falando alguma coisa, eu dei o adesivo do clube. Uhum. Dica, em viagem, leva adesivo, subiu adesivo como se não houvesse amanhã. Os caras acham isso muito legal. Os americanos, então, se dá um adesivo pro cara, o cara... Oh, cara, é muito louco. Então, é louco. Então assim, eu agradeci, dei o adesivo pro cara, enfim. E aí você vê, eu falei, um cidadão, um peão de obra lá, e ele pegou a luva dele, falou, meu, eu tenho isso aqui, usa a minha então, já que você não tem uma... Te salvou. E me quebrou um puta galho. Não ajudou tanto porque ela era de lã, né, então o vento na moto entrava, mas enfim. Mas entrou, você cara, não teve que dar nada pra ele? Nada, o cara me deu a luva dele, e eu tenho ela guardada até hoje. Eu tava indo na Colômbia, saí na Venezuela, estamos na Colômbia. A Colômbia, por incrível, parece um país seguro pra caralho, mais seguro que os caras pensam que não é, mas é seguro. Até por causa das partes lá, o exército... A cada 15, 20 km tem uma .50 no morro apontado pra você. A polícia, se não é a polícia, é o exército que te para. Aí começamos a entrar, aí o cara parava, trouxe garoto. Caralho, trouxe garoto, velho, nada. Enquanto vai lá, monta, tal, documento, trouxe garoto? Não. O que é essa porra de garoto aí? Aí paramos, barreiro do exército. Trouxe garoto? Não. Caralho, quarta barreira, trouxe garoto? Tem bis. Aí paramos num posto de gasolina, num lugar de posto de gasolina pra comer alguma coisa e tal. Aí encontramos um cara de uma... Essas off-road, umas motinhas andando no meio da terra. Aí você bateu mais de papo com o cara, o cara falou assim, mano... Perguntei pro cara, mas que porra de garoto é esse, né, meu? Falei, irmão... Chocolate garoto, não tem. Aqui na Colômbia os caras adoram essa porra. E era uma mercearia, você comprava. O cara comprou uma caixa de garoto. Rapaz, acabou nós comendo na viagem. Alegria na garota. Parava, trouxe garoto, opa, vai embora. É mesmo? Bora, garoto, bora. Acabou o problema, velho. Na Colômbia vale inteira ouro, acabou. Vale ouro aquela porra lá na Colômbia. Quando nós somos em 2005 para o Ushuaia a primeira vez, o Juvenil levou um 17. Pacote de bala. Gelo com copo. Bala juquinha aí, essa bala. Aí chegava nas aduanas, nos postos, quando paravam a gente, ele conversava, mostrava o documento, aí pegava um potinho assim e falava, de café. De café. Puta, lembrei agora, bala de café, não era juquinha, bala de café. Uhum. Bala de café. Aí o cara olhava, de café? Aí pegava uma, pega outra. Posso pegar duas? Pode. Cara, o que você tá falando, aquilo era um camarão, a lagosta pro cara, velho. Ô pessoal, tem muita história aqui, eu vou... Tem bastante. Tem muita história, isso aqui vai continuar. Pô, que eu quero falar um negócio, então. Aqui, ó. Você da troca de... Acabou aí? Não. Tá rolando aí, tá. Mas só a troca de país. A sensação que você tem quando você pisa em outra terra, eu falei, quando se cruza a fronteira... É minha desviada aí. Mas você chegar... Tudo viajou. E que nem assim, você está em outro país, ou outro local nostálgico. Quando eu pisei na Rota 66, que a primeira vez eu fui sozinho com o GPS, sozinho, eu, a moto e o GPS. E aí eu me perdi pra cacete, aí comecei a misturar nervoso, não mexer com o GPS direito, enfim. Aí eu prendo uma cabinezinha pra comer um negócio pra lá, e era um cabine. Aí pedi um lanche qualquer, um refrigerante, porra, caraca, eu dava pra porra do mapa, pro GPS, as coisas estavam batendo. Eu fui pra moça, onde é que é a Rota 66? E aí? E aí? Eu tô nela! É. Aí você fala, eu tô na Rota 66, cara. Eu vi tanto falar disso, sonhei tanto. Sabe aquela tesão que você fala, puta que pariu! Isso não tem valor. Isso é uma coisa. Assim, você entra num país, pô, eu sou nascido e criado na Zona Leste de São Paulo. Aí você entra na moto, você cruza a fronteira. Você na Hungria. Cara, a Hungria. Você algum dia imaginou que você ia pisar na Hungria? A República Tcheca. De moto. De moto. Ou em outros paizinhos assim. Você fala, meu... Alguém um dia, sabe o que é Liechtenstein? Aí você fala, eu tô aqui. Liechtenstein. Isso dá uma... Sua vida rejuvenesce 50 anos. Você chega que nem nós paramos assim, ó, todo mundo olhando a primeira vista da Grand Canyon. É. Pô, aí você tem... Lembra? Tem umas fotos lá, meu. É que eu não conhecia o ogro ainda. Uhum. Porque senão a gente abriu os braços e falava, salve o criador. Cara, que é aquilo, velho? Eu conheço. Aí você olha e fala, meu, que é aquilo? Como eu sou... Deus caprichou ali, meu. Né, meu? Ali eu conheço. Ó, até arrepia de falar. Mas eu não tive a oportunidade de andar com moto nesses lugares. Nós fizemos... Tomou o piso da guardinha do guarda. Fizemos todo o lado leste. Uhum. Nós entramos no parque e fomos até do outro lado, do Grand Canyon, a saída, até acho que não sei o que de pedra, alguma coisa assim. Tomei um piso. Chegou lá o Cezinha, como era o nosso intérprete mor lá. Aí ele foi na frente para conversar com ela, para ver o preço. Mas ele não leva a Dani. O preço do ingresso, né? Não leva você não. Aí enquanto ele tava falando com a moça, e ela com roupa lá de policial florestal lá. Do guarda do Zé Colmeia. Exatamente. Aí eu pego a máquina e tiro uma foto. Do guarda. Dela, Ela falou assim, você tirou uma foto minha? Tirei. Por quê? Você me pediu. Sentou ali. Aí eu falei, opa. Pegou a máquina, gelou. Desculpa. Não, até falei. No ânus, ó. Eu falei, não, eu apago. Ela falou, não, você tinha que me falar. Eu falei, desculpa, é que eu queria me arrumar. Você gelou de ferrou, meu. Eu já tava com as pernas assim. Mas a conclusão, meu amigo Flávio, quem gosta de viagem longa assim, é um vício, cara. Começa a viciar. É o vírus. Você não consegue, é um vício, cara. Você sai da sua zona de conforto. Você conhece outra cultura, você come o que tiver para comer, você dorme onde vai dormir. É outra situação. Como chama aquele piloto brasileiro que fez muitas vezes aí o Paris-Dakar? Alex... Puta, como é que... Bom, o deserto, quando você entra a primeira vez, ele entra como um bicho, um vírus na sua... Jean Azevedo. Entra um vírus na sua veia. Que não adianta, você se ferra, você chega em casa, fala, puta, cheguei em casa, daqui uma semana já tá nos mapas lá, Google, deixa eu ver, Quero de novo. Não adianta, cara, não adianta. A verdade é que é o seguinte, viciante. É da natureza do ser humano ser nômade. A gente foi domesticado, mas a gente, o mundo tá como tá por causa do ser humano que foi nômade mesmo e desbravar os lugares. Aí o mundo foi mudando, a gente, mas isso tá no sangue, tá no nosso DNA, né? Milhões de anos atrás, sei lá. Então, quando a gente volta, acho que nessa origem nossa pré-histórica, é uma coisa gostosa. E outra, você descobrir que o limite quem coloca na gente, somos nós mesmos, né? Somos nós mesmos. É, tá acabando aí? Tá. É, ontem a gente infelizmente enterrou um integrante chamado Cernick. Esse cara, quando a gente ia fazer a viagem para a Europa, nós viajamos para onde? Para o interior de São Paulo. E aí, eu vou. É, na volta dessa viagem, uma infeliz derrubou ele, machucou ele, enfim, não pôde viajar com a gente. Beleza. E o ano passado vamos pra África. E eu falei, Cernick, e aí, tá devendo aquela. Ele foi. Uhum. E curtiu pra caralho. Era um velhinho porrito. Meu, o cara era bom pra caralho. Aí ontem, quando eu abracei a viúva pra me despedir dela, ela abraçou chorando e falou, Cezinha, obrigado por você ter realizado o sonho do meu marido e levado pra África. Então você quer dizer, não perca a oportunidade, filhão. Você não sabe se vai estar vivo daqui a 5 minutos. É verdade, isso aí. E com relação à história da BMW Harley, vai deixar um vídeo surpresa pro final desse episódio aqui, para vocês verem. É, só para constar, porque é o seguinte, tem gente que tem esse preconceito, mas na verdade eu acho que é desdenho. Mas é porque não tem perfil. É, mas ó, vídeo surpresa no final agora, hein? Xandão, mensagem de encerramento aí que você falou pouco, cara, que os caras não deixam você falar, pô. Como eu falei, os caras são lenda pra caramba aqui, né? A gente tá aprendendo com esses caras. E aí você fica com aquela, porra, a próxima eu vou estar junto nessa daí, né? A maior aventura que eu fiz até hoje foi sozinho, como eu disse, pegar a motoca e ir embora pro Nordeste, fazer 6.400 km sozinho, cara. Foi muito louco. E quando volta, não dá aquela satisfação? Cara, eu já quero voltar. Pra mim eu faria isso todo mês. Aí, ó. Todo mês eu iria novamente. Esse bichinho vai pegando, quer dizer, ele é mais longe. Mas você levaria o Rafa com você? Não, eu tô falando com meus amigos aqui, ó. Os caras têm Harley Davidson, né? Eu incluí o Rafa. É cota, esquema de cota. É cota. Meu, ó. É o Estatuto do Idoso hoje. Obriga a gente aqui a incluir um pra poder andar, então... Puta, aí lascou, porque falar de idoso aqui tem três, não é só o Rafa não, é eu e o Ronaldinho também. Ó, o seguinte, vai longe, vai perto, vai médio, vai. É isso aí, galera. Meu, vai rolar muito assunto com esses caras aqui, segura aí. Depois vocês vão ver mais. Siga Los Condes! Siga Los Condes e agora um vídeo especial pra vocês. Tchau! Oi, meu nome é Elisângela, sou esposa do Rafa. A pedido do Cezinha, ele falou, faz um vídeo e traz a verdade à tona. Falei, faço, uai. Sou casada com o Rafa há mais de 10 anos, a gente é muito feliz. Porém, nossos melhores momentos juntos foi quando ele voltou da Rota 66. Sabem por quê? O cara andou 12 dias de Harley. O cara voltou com um brilho no olhar, o sorriso não parava, aquela coisa, né? E... infelizmente ele não quer dar o braço a torcer, né? Aí eu venho aqui fazer esse vídeo e dizer, meu amor, se renda, porque eu vejo você à noite sentado no sofá de madrugada olhando esse quadro. Eu vejo, meu amor. Então, se renda, meu amor, e compra uma Harley. Beijo, te amo.